Fala, canal! Mais um vídeo do Bobobobó. Dão. Galera, vocês estão de volta? Mano, hoje eu tô feliz. Ei, meu chefe! Show! Quer me dizer, mano? Depois eu faço o cheiro. Mano! Show! Eu não quebro ela. Tá guardando aqui. Bonito. Tu curtiu o quebra-chazo do cara aí, mano? É o bicho, mano. Mano, mas é o seguinte. Bora voltar pro vídeo aqui que eu tô fazendo. É o seguinte. Show de bola, porque eu vou bater no buraco. Mano, eu já fui no buraco uma vez. Cara, aí, né, que eu tenho ideia de... É coisa de... caminhoneira, só caminhão relocheira. Só caminhão? É. E aí? Quebra-chazo. Show. Ah, mas, mano, é o seguinte, Moni, ei, não fazer o vídeo hoje ainda quebra de asa. Mano, vamos logo na Lagoa do Carneiro. Quando eu chegar na Lagoa do Carneiro, eu gravo vídeo de quebra de asa. E o cara que quebra asa, Gabriel, o cara que quebra asa, eu danço ou não danço na pista? Eu vou dançar, pô. Eu vou dançar no meio da BR. Eu não quero nem saber, eu vou ficar no meio do caminho na BR aqui. Tá? Quando o cara passar, eu danço. Mano, mas se você é novo, mano, se inscreve no canal. Se inscreve no canal porque você sabe que dá cosquinha, mano. Dá cosquinha tão boa. Deixa o seu like. Deixa o like, mano. Porque se você deixar o like, outra pessoa vai ver, tá ligado? E se quando você se inscreve no canal, você fortifica, mano. Você fortifica. E é de grátis, tá ligado? Mano, é o seguinte. Bora logo para a Lagoa do Carneiro. Mano, tô doido pra chegar no buraco. Eu já fui uma vez, mano. E eu quero chegar de novo, tiozão. Então, partiu. E se você curtiu o quebra de asa do cara aí, mano, que foi nada combinado. Aqui foi de uma vez, não foi, maninho? Foi não? Foi. Foi show. Deixa o like aí, tiozão. E vambora para a Lagoa do Carneiro. Fala galera, beleza? Mano, é o seguinte, estamos aqui em Alpargata já, tio. Popzinho aqui do Damasceno, tá ligado? Porque é assim, mano, eu tô de pé, tá ligado? E tiozão, vamos lá, mano. Vamos lá no buraco e eu já tô doido pra esse buraco, tá ligado? Então, DJ, editor? Vento, né, mano? Editor, bota aí o som daquele pico, tá ligado? Para chegar aqui no buraco, mano, você entra aqui no canal ali do Oslando, se informa, não sai de longe. É, entra no rumo da Alpargata e você tira direto, tá ligado, tiozão? Só que assim, eu não filmei o caminho, porque não vai ficar um vídeo muito longo, tá entendendo? E vocês podem pular e tal. E é isso aí, galera, estamos chegando no buraco. Quem não conhece o buraco, ela é na fazenda da família Rocha. Tomara que meus amigos estejam lá, mano. Cafézinho, tá ligado? Vai dar aí, pai. Chegando, mano.
Olha aí, mano, como é linda a natureza aqui, tiozão. Show. Essa é minha prata do peste. Garão! Eu ri o buraco, galera. Galera, é o seguinte, mano. Acabamos de chegar aqui na Água Caneta, tá ligado? Eu tô aqui na casa do Rogerão, mano. Rogério é gente boa. Salve aí pro Rogério Rocha, tá ligado? Ô, Rogério, vai me dar um copo de café com o Rogério, não é, Rogério? Você tá louco, tiozão. Mano, qual é, mano? Tô na fazenda do Rogerão aqui, tio. Fazendo Água do Carneiro, tá ligado? O buraco, mano, é mais pra frente. Então, bora invadir o buraco, mano. Bora chegar lá. Alô, Rogério! Dessa época eu tô rindo a viagem, eu volto aí, viu? Show! Partiu! Ah, maninho, cuida! Mano, cheguei na Água do Carneiro, mano. Tipo assim, tio, é... Show, tá ligado? Eu acho que tá cheio de gente lá, tá ligado? Faz tempo, mano. Faz o que, mãe? Faz... As vezes que eu vim, faz uns 4 meses, mano. Mano, chegar aqui no buraco, tá ligado? Show! Ei, pivete! Salve pro YouTube! Show! Onde é, maninho, agora? Não, espera o menino. É pra lá? É pra cá, é? E aí, mentira, é meu? Hã? Espera o menino. Mano, o menino tá chegando ali, mano. Eu não sei se é pra cá ou pra cá, tá ligado? Eu não sei pra onde é. Pra onde é, patrão? É aqui. Direto, é? Pode arragar, mano. Menino. Bora. Grau! Deu uma da grau. Show. Oxe, mano, dá um empurrãozinho. Vai, deixa eu te levar dele. Dá um empurrão na moto. Bora, bora. Dá um empurrão na moto, maninho. Cheguei, mano. Cheguei. Aquele pique, tá ligado?
Mano, eu cheguei no buraco. Tio, daquele tipo, daquele jeito, como prometido, tá ligado? Era o seguinte, depois de 6 meses, compadre, 6 meses, filmando, mano, a primeira vez que eu vim aqui, mano, quem me atendeu? Irmã do Manel, mano. Tio, foi um ótimo atendimento, tá ligado? E tipo assim, mano, eu fiquei tão feliz, mano, que a primeira vez que eu vi esse buraco, eu nunca tinha imaginado, mano, que um dia, né, ia ser aberto aqui e ia fazer o movimento, tá ligado? Mano, olha essa lagoa, tio. Mano, bora na lagoa, bora. A lagoa? Vai não? Por quê, mano? Mano, sem macada. Olha a lagoa. Tio, bora lá agora pro buraco. Bora pro buraco, galera. Mano, vamos passar por onde? Ali, deixa ali. Mano, tem som, mano. Mano, é isso aí, tio. Vambora. Não, levanta um pedacinho pro meu banho. Oi, tio. Eita, cura. Bom, mano, passa aí primeiro. Bora, passa. Segura a câmera aqui. Roda a tanha. Roda a tanha. Ai, segura aqui. Eu dou a tanha, mano. Diz quando eu dou a tanha aqui. Filma aí, mano. Filma aí, segura. Ai, tira. Pega. Ele tá louco. Mano, tô chegando lá, mano. Tá tendo um somzinho lá? Tomara que o YouTube. Mano, bota nos comentários, mano, que você é rachado desse buraco, tá ligado? E tipo assim, mano, eu vou batizar, mano, é um buraco. E eu quero os comentários aí de qual o nome do buraco que vamos colocar aqui, mano. Porque já existe o buraco azul, tá ligado? E tipo assim, mano, nós temos que colocar um nome novo. Uma placazinha tal, né, mano? Porque assim, eu divulguei isso por... Mano, foi 6 meses, não foi que eu vim por aqui? Não sei, foi, mano? Mano, tá cheio de gente, mano. E tomara que tá rolando a musgazinha e tal. E o direito autoral desenrola, né? Olha aí, tiozão. Você tá louco, tio. Mano, olha, mano, quem diria um buraco, mano? Não, mas tu vê, mano, na primeira que eu maldai, eu senti isso aqui não, mano. Acho que não tinha não. Nós vamos soltar ali, macular. Mano, tava cheio de coisa, tá tudo sujo mesmo, tá ligado? A galera parece que andou limpando aqui, mano. Ah, pega, eu vou tomar banho. Vai tomar banho? Não. Vai não? Ah, pega, mano. Ó, mano, tá cheio de gente, mano. Mano do céu. Assim, mano, eu não posso mostrar porque o YouTube é contra a lei do YouTube. É mostrar pessoas, né, assim, de blusa sem blusa e tal. Mas, mano, quando tiver um dia eu mostro mais detalhadinho pra vocês, tá ligado? Sem mancada. Ô, dá uma aqui de cima, maninho. Bora, morreu? Eu pulo daqui de cima. Comenta aí se eu não pulo na próxima vez. Tá, pio, tio. Mano. Ah, mano, eu me espetei ali, tá ligado? Ah, mano, é foda, tá ligado? Ó, mano, pulo daqui. Ó, não esqueci não. Comenta aí qual o nome que nós colocamos esse buraco. O buraco azul já existe, não existe, maninho? Já existe o buraco azul? Já. Mano, nós temos que colocar um nome novo, mano. Eu tô pensando, vou fazer a pesquisa, tá ligado? Pra registrar tudo, mano. É, meu tio, eu tô curtindo, mano. Eu vou tomar banho. Vou tomar banho, mas eu não vou gravar nem a pau. Não vou gravar nem a pau esse banho. Ei, mano, é mais um menino que tinha servido, né? É. O menino tinha servido, não, o menino dos outros. É. Ah, mano, tinha um monte de equipa aqui que tinha sido show, tá ligado, galera? Mano, você tá louco, tiver aquele pique lá, mano. Eu pude fazer umas pegadinhas aqui, mas a galera não participa, né, mano? Show. Mano, é o seguinte, eu vou medir o buraco azul, mano. Eu vou medir. Ninguém nunca mediu. Eu quero saber quantos passos dá, mano. Quantos passos dá? E comenta aí, mano. Comenta aí antes de contar, você já saber quantos passos dá, tio. Vou começar daqui, tá ligado? Então bora, tio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 2, 33, 34, tio. Mano, a primeira chibatada deu 34. Ai, ai, da piga. Ai, tá velho, ai. Espinha, mano. Você tá louco, tio. Olha o tamanho do espinho. Ai. E aí, galera, só de bobs aí? Oi, pai. Tá curtindo por aqui? Show de bola. É, não? E aqui o... É o Matheus. Matheus? Matheus? Tá curtindo o buraco? Aí, Matheus é, tá curtindo, tá ligado? Rapaz, tomando um aqui, ó. Quem é? O Mardoni? Mano, o negócio é sério mesmo, mano. Agora é o seguinte, votação. Votação. Qual é o nome? Mano, buraco azul já tem, mano.
Vou batizar de qual nome? Aí. Bota uma engoladinha aqui. Eu quero a votação agora. Aí, Matheus, qual votação, o nome? Votação, Matheus, um nome. Vota aí pro novo buraco preto. Buraco negro, sei lá, carneiro. Preto, buraco do carneiro, pronto. Mano, comenta aí se dá certo o buraco do carneiro, mano. É o jeito. Não é não? Tá bom não? Tem a lagoa do carneiro e o buraco do carneiro. Pronto, quer mais o quê? Você tá louco, tio. Eu chego ali, eu vou contar de novo. Vocês viram quanto deu, eu vou contar quanto aqui dá certo. É aqui, é aqui. Ei, vou contar quanto ele dá de tamanho, tio. De largura já deu, tá ligado? Então vambora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ei, mãe, quanto aí morreu? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 5, 6, 7, 8, 30, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 3, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Caralho, velho! O bicho é grande, o bagulho é grande, tá ligado? Eu acho que é mais grande que a lagoa, mano. Olha aí, tá ligado? Mano, você tá louco. Olha, subindo o morro aqui, tio. Olha aí. Ei, mano, olha, subindo o morro, mano. Eu tenho que subir no morro, tá ligado? Tá, pega, velho. Olha, mano. Mano, tem gente ali, mano. Pois é, 20 e pouco. Deu 60, tá ligado? E aí, pessoal, show! Beleza, galera, é isso aí. Mano, se vocês curtiram, tio, se você caiu nesse canal, mano, sem querer, mano, rima a cara feia, pegou a cara, tá com o botão em riba, mano, apareceu minha cara, se inscreva no canal, tá ligado? Se inscreva no canal, como eu falo em todos os meus vídeos, mano. Dá uma cosquinha, mano, dá uma cosquinha, tá ligado? E outra coisa, se você curtiu o buraco, esse buraco, mano, que os meninos estão chamando, os caras lá falaram de buraco da Lagoa do Carneiro, Lagoa do Carneiro, tá ligado, mano? Então, tipo assim, eu não vou filmar bem detalhado, porque tem muitas pessoas assim e tal, né? Sem blusa, tá ligado? Mas, mano, foi show, galera. Galera, foi show conhecer o buraco, mano. Mano, mas eu vou conhecer também o outro buraco azul. Mano, você fica comigo, tio, que nós vamos bater lá, mano. Vou bater essa meta, tiozão, tá ligado? Vocês estão ligados no que eu tô falando, tiozão? Mano, valeu, mano. De coração, partiu. Obrigado por me acompanhar na mais uma aventura do Bobobobó. Dão, partiu. Valeu!